Bem-vindo e bem-vinda ao programa Sala Parlamentar. Nosso convidado de hoje foi eleito vereador de Aracaju pelo PTB nas eleições de outubro de 2016. Passou a infância e parte da juventude, morando no bairro Santos Dumont, zona norte da capital. Ele é formado em gastronomia e também sommelier. Vestiu durante 25 anos a farda da Polícia Militar de Sergipe. Nosso convidado de hoje é o Cabo Amintas. Bem-vindo ao nosso programa, Cabo Amintas. Seja bem-vindo ao sala parlamentar. Obrigado. Obrigado a você, Tiago. Eu que agradeço o convite e a oportunidade de falarmos um pouco do nosso trabalho. Primeiro mandato de vereador da capital e já enfrentando vários obstáculos. Né? A gente pode destacar alguns, inclusive aqui, é, se tratando primeiro quando se fala de um político mais sério, de um político mais atuante, que vai mais à tribuna e traz assuntos polêmicos. A sociedade gosta ou não gosta desse perfil de vereador? Nós vamos descobrir isso, né? Nós vamos descobrir agora, na... não falo nem só do, do vereador, mas vamos descobrir isso agora em 2018, as mudanças que as pessoas querem ou não. Se as pessoas querem aquele político calado, aquele político que espera chegar o dia da eleição para levar os 50 reais na hora do voto, ou político que trabalha pela comunidade. Cabamintas, vamos voltar então no tempo e começar falando um pouco sobre sua história de vida. Né? Nosso programa a gente tem essa, essa ideia de passar um pouco o Cabamintas fora da política. Né? Quais, quais as atividades que ele desempenhava, né? que fez com que chegasse até a Câmara de Vereadores de Aracaju. Tem quatro filhos, né? Passou quatro parte filhos. da infância no bairro Santos Dumont, É como era é, é esse convívio com as pessoas, um dos bairros digamos mais carentes, né? Da nossa região, da nossa capital. Olha, é, eu nasci na, ali nas proximidades do, da entrada do bairro Santos Dumont, né? Então a gente vem de uma família simples, uma família pobre, meu pai foi pedreiro e carpinteiro a vida inteira, minha mãe foi auxiliar de enfermagem e criou cinco filhos, né? nós somos em cinco eu sou encostado ao mais novo e a gente sempre observou a, a carência daquele povo ali mas era um sonho entrar na polícia eu tinha esse sonho coisa que mãe nenhuma naquela época gostava né a polícia sempre foi muito discriminada até hoje sofre discriminação os policiais e minha mãe muito preocupada eu lembro quando eu passei no concurso da polícia ela chegou a chorar passou chegou a adoecer na verdade mas eu tinha feito uma promessa à minha mãe de que iria para as ruas combater o bom combate, era a minha vontade, eu nunca quis trabalhar no administrativo. E a prova disso é que eu passei, acho que aproximadamente toda a minha carreira, acho que apenas um ano, eu trabalhei no administrativo durante esses 25 anos. E trabalhei, acho que até porque fui obrigado. Não era o que gostava, eu gostava de estar na rua. E isso foi acabando me dando uma, um destaque em algumas matérias jornalísticas, né? acabou me deixando em evidência. Aí eu fui convidado para ser comentarista isso. de segurança pública de uma rede de uma TV aberta aqui. Depois passei a, a ser filmado as minhas operações em rede nacional, uhum. num programa que passa em todo o Brasil. E aí então, é isso, chamou a atenção da população. Eu chegava, às vezes, para atender uma ocorrência, as pessoas me diziam bem assim, até porque um período de descrença na política. As pessoas diziam, cabamintas, a gente precisa de um homem sério na política. Isso. E eu. Muitas vezes levava na brincadeira, dizia, não, eu não gosto de política. E como toda, como quase toda, a maioria da população, eu não tenho medo nenhum em dizer que por várias vezes disse que político era tudo ladrão. Né? Muitas vezes usei esse termo porque a população usa isso. Isso é bem popular no meio da periferia, então. E aí foi me chamando a atenção, os colegas que trabalhavam comigo na viatura, eu dizia, pai, porque você não se candidata? Acabei me interessando. Fui candidato, né? venci a eleição, venci sem gastar e se olharem o site do TRE, vão descobrir que foi a campanha mais barata dos eleitos, foi a minha campanha. E só vou me eleger se for assim. Né? Se for para comprar voto, a chance é zero, eu não quero. Cabal Mintas, você veio com o um perfil de tratar e tentar devolver um pouco mais à sociedade de Aracajuana, à sociedade de Sergipana, enquanto atuava como polícia militar, é, a questão de devolver a segurança... Né, para a população, de uma forma que tentasse, com, através do seu trabalho, diminuir os índices e os números da criminalidade. Né? De que forma você atuava nas ruas? A gente, pensava, a gente pensava, não, a gente encontrava e assistia uma forma bem atuante. Isso. Né? Inclusive, como o senhor bem falou, participando dos programas locais e programas nacionais, mostrando esse trabalho que desempenhava. A criminalidade deve ser combatida daquela forma, é, de uma forma mais incisiva, é, dando retorno para a população? A, a, a criminalidade não entende outra palavra. Não entende... Eu, eu não acredito muito em campanhas educativas em relação à criminalidade, ao bandido que já está no crime. A gente pode tratar das crianças, dos adolescentes. Agora o bandido já está no crime, eu só tinha duas conversas com eles. Ou ele ia preso, ou caía no aço e reagisse. Essa sempre foi minha postura. Sempre. Inclusive, ainda respondo o processo por causa disso. Uhum. Porque sempre tive essa postura firme de comigo bandido. Ou ele se entregava, ou ele ia de um jeito ou do outro. E eu acho que a polícia tem que agir desse jeito. A população tem que entender que essa é a polícia que ela precisa. Você acredita que o maior problema é o sistema? né? É, a polícia prende, a justiça solta. É, a gente ouve muitas polêmicas e várias contradições relacionadas a esse assunto. O senhor já chegou a prender mais de uma vez o mesmo bandido, o mesmo elemento na rua, né? é, com. Praticando o mesmo crime e indo preso e voltando à sociedade. Ah, isso acontece com frequência. Acredito que todo policial de rua já passou por isso, Tiago. A questão de que você prende um cara já aconteceu, de muitas vezes você fazer a apreensão de um menor e ele ir para casa antes de você. Você está terminando o relatório e não tem mais o que fazer, o cara já está indo embora. A culpa, não é, eu não digo nem que seja do, do magistrado que vai julgar, não, não é do judiciário, e sim das leis. A culpa é dos políticos. Nós temos leis fracas porque temos políticos fracos em Brasília. Em Brasília, a, a capital do Brasil é feita de político fraco, de político que tem medo de agir, de dizer não. A lei tem que ser mais dura. E hoje, eu acho que estou entendendo alguns deles. A preocupação é que a lei seja dura para ser usada contra eles. Porque tanto o bandido que usa a gravata e que comanda o país, comanda o Estado, comanda a Prefeitura, como bandido de rua, vai tudo ser sujeito à lei um dia. Pelo menos é o que a gente torce, né? É o que a gente espera, é a esperança que eu tenho. É que de todos esses bandidos, dependendo de usar um terno italiano ou uma chinela velha, ele tire a mesma cadeia. Esse é meu sonho para o Brasil. Cabo Muita Azul, qual a sua opinião em relação aos direitos humanos? Olha... É... Eu tenho sido, muitas vezes eu fui criticado, até pela própria Comissão de Direitos Humanos, mas nunca recuei em relação a isso. Eu acho que eles estão confundindo os, o papel deles. Os direitos humanos não foi criado para defender sua bandido. Mas é a população já enxerga isso. O que é que acontece? Eu, inclusive, houve, logo quando eu assumi a vereança, eu fiz um ofício que chamou muita atenção. Foi assassinado um sargento na zona norte de Aracaju, sargento da Polícia Militar, com a neta no colo, chamou muita atenção da população. E aí nós oficializamos. Eu fiz um ofício formal, levei pessoalmente até a OAB, a Comissão de Direitos Humanos, solicitando apenas que eles me acompanhassem naquele momento triste para a família policial militar e para a família do, do policial que morreu. E pedi a eles que fosse lá pelo menos dar um abraço e dizer, olhe, os direitos humanos Está aqui, porque quem foi atingido foi um humano direito. Uhum. Mas aí recebi um não como resposta, né? Recebi o um silêncio como resposta. Sério que não é esse o papel da Comissão de Direitos Humanos. Então eu sou bem firme em relação a isso. Eu acho que há uma falha muito grande nisso. A Comissão de Direitos Humanos, os órgãos de direitos humanos, não digo nem só a Comissão da OAB, os órgãos de direitos humanos falham. Eles pecam quando defendem apenas bandido. Se um policial executar um bandido aqui na frente da Assembleia, com certeza a Comissão de Direitos Humanos vai chegar, vai ter uma manifestação, e o povo vai para a rua, e veste branco, e pede paz, e os policiais estão morrendo. Os policiais estão morrendo aí, diariamente nesse país. Os policiais morrem em Sergipe, eu nunca vi ninguém fazer uma manifestação pela morte de um policial. Nunca vi um negócio desse. Policial morre a todos os dias nas ruas, arriscando a vida para salvar a vida das pessoas que estão em casa. E o que é que se faz? Eu não vejo comissão de direitos humanos, não, vevo, não vejo órgão nenhum e nem vejo o povo se manifestar. Agora, já vi o povo, o povo de Sergipe, ir para a rua, queimar, queimar ônibus, tudo isso eu já vivi nas ruas. Já vi tudo isso, mas quando se trata de um policial, o policial é esquecido. Então, os direitos humanos, infelizmente, estão tá focados em defender bandido. Essa é a minha visão. É, com relação a esse seu perfil de trabalho, né, a gente voltando a falar com relação a isso, né, mais incisivo, mais de cobrança né, é, pela ordem, né, é, essa sua postura dentro do comando da Polícia Militar é, sempre foi vista com bons olhos, sempre foi aplaudida? Na grande maioria das vezes. Né, na grande maioria das vezes eu, eu tive apoio do, do comando da Polícia. Porque o comando está nas ruas, o comando sabe o que acontece. Esse atual comando que foi o último comandante que eu tive na polícia, realmente é uma pessoa de rua, é um cara que ajuda os policiais, é um cara que está ali junto. Agora, não vou negar, e não tenho receio nenhum de assumir, que já passou comandos na polícia, que a vaidade dele era acima de qualquer coisa. Então, quando um policial militar, principalmente um cara de uma graduação baixa, eu sou um cabo, a primeira graduação da polícia, começa a se destacar, aí aparece um monte de estrelados, que na vaidade começam a querer poudar a gente, querer moldar... E eu sempre disse: olha, deixe, porque sou eu que estou na rua. No momento de agir, sou eu que estou agindo. E se tiver que responder na justiça, sou eu que vou responder. Então ele não tem por que estar preocupado comigo. Na maioria das vezes, nós tivemos apoio. Volto a dizer: a maioria dos comandantes que passaram na polícia nos meus 25 anos me deram apoio no serviço de rua. Outros, a vaidade acabava deixando ele meio preocupado com a nossa aparição. Essa situação de Aracaju, Sergipe está entre, entre os estados, né? Entre os municípios com maior índice de criminalidade, não deixa a polícia numa situação confortável, tanto que nos últimos meses, né, nos últimos tempos agora, precisou da ajuda da força nacional. É necessário mesmo essa ajuda ou a polícia militar de Sergipe tem condições suficientes ou existe algum obstáculo que não permite que a polícia seja mais atuante? Olhe, Tiago, na verdade, eu particularmente a visão que tenho das ruas de Aracaju, de Sergipe em um todo, não vejo a necessidade da força nacional. Eu acho que isso é um marketing que o governo federal quer fazer. É uma, é uma estratégia para poder ocultar a falta de efetivo das polícias. Né? A polícia tem um efetivo pequeno, mas os policiais, você tem uma ideia, eu vi, viajei algumas vezes alguns estados do Brasil, e Aracaju é a única capital do Brasil em que a polícia entra em qualquer ambiente. A polícia entra em qualquer bocada, como a gente costuma dizer. Não tem lugar em Aracaju que a polícia não entre. A polícia é preparada, a polícia de pana. Os policiais têm vontade de trabalhar. Agora, vamos concordar. Hoje o policial tá com medo de trabalhar. Porque na hora aparece um monte de gente, na hora de uma ação, aparece um monte de gente filmando. Né? Eu acho até que a profissão de jornalista, de cinegrafista, está arriscada a acabar, viu? Vocês tomem cuidado aqui, porque todo mundo agora filma. Agora, ninguém, eu acho engraçado, eu já, já observei isso, já fui em ocorrência desse tipo, se o policial tem um problema, como qualquer cidadão, ele pode cometer um erro, e atira em alguém na rua dele, vamos dar esse exemplo. Aí aparece meio mundo de gente, o vizinho, para dizer, eu conheço ele, ele é um bandido, e fala do policial e aponta quem é. Agora, o traficante da rua do cara, que está seduzindo o filho dele, que está levando o filho dele para trabalhar de avião, esse o cara tem medo de indicar. Por que, que não faz o mesmo? Por que, que não diz Fulano é traficante aqui, é quem leva as crianças para trabalhar de aviãozinho? Aí ninguém fala isso. Né? Enfrentar a polícia é fácil, a polícia é ordeira, A polícia é de pana, tem condições de dar conta. A polícia trabalha de forma mais acuada, é isso que o senhor quer dizer? O policial está com medo de perder o emprego. O policial está com medo de perder o emprego hoje em dia. Hoje, basta você algemar o cara, ele tentar correr e você segurar ele com mais força para aparecerem um monte de pessoas aí cheio de, de histórias na cabeça uns caras que se dizem intelectuais para dizer que é tortura e o policial perdeu o emprego dele eu entendo os colegas policiais ele tem que pensar primeiro na família dele, tem que pensar que aquilo ali é o sustento da família dele agora a população é que vai percebendo o que é está acontecendo a verdade é que o policial hoje tem medo de ir para a rua por mais vontade que tenha e ele não está errado não porque nós temos leis fracas, temos políticos corruptos e temos gente que vende até sentença no Brasil afora. Nós temos corrupção em todos os setores e temos pessoas que, quando aparece alguém querendo trabalhar, vai lá e tenta segurar de todas as formas. Basta você ter uma ideia que cavam minha vida quase que diariamente. Como se eu não soubesse disso. Como se minha assessoria jurídica não tivesse ciência disso. Desde que eu comecei a bater, a cobrar que fosse tratado como bandidos, políticos corruptos. E eu falo isso em relação ao nível municipal onde eu estou, mesmo sabendo que no nível estadual também tem corrupto. E quem sabe um dia a gente não vem combater também. Agora, ficam cavando minha vida, todo dia mexendo num processo antigo meu, fiquem à vontade. Eu estou despreocupado. Se eu tivesse medo, eu não tinha passado 25 anos da minha vida combatendo criminalidade na rua. Eu não teria, se eu fosse covarde, eu não teria prendido um procurador federal por tentar me subornar. Tudo isso eu fiz. Vamos então, guardar esse assunto, então, essas polêmicas, digamos, da sua vida, né, como policial militar, para o segundo bloco. Eu quero saber, inclusive, ainda nesse, se o grande problema hoje desse aumento da marginalidade, da criminalidade, é o tráfico de drogas que é crescente todos os dias aqui na capital e no Estado. Ah, sem dúvida. É, basta você ver que 85% dos homicídios que acontecem no nosso Estado estão ligados ao tráfico de drogas, Tiago. O tráfico de drogas é, é um absurdo como faz crescer a violência. Se você chega numa, numa cidade do interior, eu vou dar um exemplo aqui: a cidade de Ribeirópolis. Que algum tempo atrás eu verifiquei que estava aumentando muito o número de homicídios lá. Conversando com colegas da região, o que é que a gente descobre? Há uma disputa grande pelo comando do tráfico de drogas. E a polícia está atenta a isso, a polícia sabe. Só precisa da colaboração do Ministério Público, que é um órgão sério, dos juízes, que são sérios, até é o que eu acredito, na Justiça Sede Pana, só precisa do apoio desses órgãos e da própria imprensa. Parar de bater na polícia. Vou me enxergar que os policiais estão na rua e a próxima vítima pode ser você que tanto critica a polícia. Então é isso, o tráfico de drogas hoje vem tomando conta não só do nosso estado, como do Brasil. E cada vez mais os jovens est estão entrando nessa, e saindo das escolas, abandonando os Eles est estão entrando nas drogas. Hoje, quanto mais cedo eles são seduzidos pelo traficante, é melhor para o traficante. É dinheiro que vai entrar para ele mais fácil. Tudo Pela isso, sua a experiência, acabamentas. Como é que os pais podem perceber que aquele filho né, já está no caminho do tráfico, né, quais são os sinais que os pais já podem perceber? Olha, alguma coisa está indo errado, vou procurar ajuda para tentar salvar meu filho dessa situação. Olha, Tiago, basta você ver assim, é, você é mais novo que eu, mas na minha época, quando você chegava em casa até com uma caneta que não fosse sua, né, os pais chamavam a atenção, queriam saber de onde veio, iam no outro dia na escola com você, você tinha que dar uma explicação sobre isso. Agora, menino chega em casa, o menino tem 15, 16 anos, chega com a motocicleta, tem alguma coisa de errado, né? Não, é porque não é minha. Eu já fui fazer prisão que o pai veio me dizer, mas eu, eu não sabia acabamentos. Aí eu entro no quarto do menino, ele tem um monte de aparelho eletrônico bom. Ele tem motocicleta. Eu digo, quantos anos essa semente do mal tem? Aí o pai me diz: Não, ele tem 17 anos, eu digo, e essa desgraça trabalhou de quê? De nada, e de... como é que o não sabe que esse menino é um bandido? Às vezes os pais não querem enxergar, né? Não querem enxergar, não querem enxergar. Agora, esse comportamento de começar a chegar com coisa em casa, isso prova que ele está movimentando dinheiro, né? Chega tarde na rua. Algumas vezes eu, eu fui trabalhar no, numa situação, num evento, de madrugada, peguei os menores lá, aconselhei eles, da forma que achei que deveria aconselhar, levei eles em casa, no outro dia foram no conselho, foi o conselho tutelar, me denunciar, e eu digo, engraçado, eu não vi esse conselho tutelar fiscalizando essa festa. Aí os meninos estão na rua, três da manhã, quatro da manhã, e os pais não sabem o que eles estão fazendo. E esses próprios adolescentes acabam organizando festas né, é, privadas. Para né? de drogas. Porque isso vai dar dinheiro. Movimenta também a prostituição. É, exatamente, né? isso vai dar dinheiro. Ele vai movimentar, faz a festa dele, essas raves, né? Que ele chama, esse negócio aí meio de vagabundo que eles criam. Aí... Movimentam o dinheiro, vendem a droga deles. E agora está ficando mais fácil. Por quê? Tem a cobertura de muita gente. Você começa a ver de que muitos empresários fazem festa, como a polícia não trabalha lá dentro do evento, até porque é um acordo com o Ministério Público, aí facilita as coisas. Você pega um menino desse, e eu digo em todos os níveis: não são só filhos de pobre, não. Na grande maioria das vezes, é a classe média de Sergipe. É a classe alta de Sergipe. São eles quem usam a cocaína aqui no Estado. Agora, o pobre usa o craque para morrer mais cedo, né? O é... custo também, né? Pois é, mais barato vai morrer mais cedo. E ninguém está nem aí, não existe um órgão que trate disso. É mais fácil criticar a polícia quando a polícia age energicamente, aí é mais fácil. O senhor já foi apontado, já foi criticado pela forma mais dura de atuar com policial e até pelos termos que é utilizado? já, já várias vezes, já. Porque como eu nasci na periferia, como eu sou um homem que conheço a realidade das ruas de Aracaju, eu não permito que alguns doutores e intelectuais venham intervir no meu trabalho. Quem conhece da rua sou eu. Eu não saio da minha casa e sempre disse isso. Eu não saía da minha casa. Quando eu abordo um cara, ele me diz: "Eu trabalho na padaria ali, estou dando um exemplo", uhum. né? Eu trabalho na padaria. Você está fazendo errado isso, você gritou, você chamou o menino disso. Eu digo, sabe o que eu acho engraçado, cidadão? É que o senhor nunca me viu, 5 horas da manhã, na sua padaria, lhe ensinando quanto você coloca de fermento, quanto você vai colocar de trigo. Então, ninguém quer me ensinar o, o serviço da polícia. Quem tem o serviço da polícia é quem está nas ruas. E eu estou na rua e não estou ali para dar carinho. Eu não sou candidato a uma espatia, nem nunca fui. Se precisar dar os gritos, ele vai ouvir os gritos. Eu estou dando a ele o que o pai dele não deu dentro de casa. Então, comigo não tem essa, não. Pode criticar que eu tenho um coro grosso. Essa postura se destacou, inclusive, em Rede Nacional, no programa Polícia 24 Horas, onde o senhor pôde participar por algum tempo, trazendo a rotina e o dia a dia da polícia nas ruas, no enfrentamento à violência, tentando combater, de uma certa forma, a criminalidade, né? Para devolver a segurança à população. É, como foi essa experiência, Cabalmitas? Foi gratificante, porque era a forma que nós tínhamos de mostrar ao povo do Brasil como trabalha a polícia sergipana. Né? Há alguns momentos até eu fui chamado para dizer, olha, pega mais leve, porque vão dizer que a polícia de Sergipe é muito truculenta. Aí parte essas coisas de quem nunca foi para rua. Eu não admito um negócio desse. Você tem que ir para rua, você tem que conhecer a realidade. A polícia não está para dar carinho a ninguém, não. Quem dá conselho é o padre na igreja. Se o cara quer ser tratado, ele vai para um psicólogo. O trabalho da polícia é combater a criminalidade. É prender o vagabundo, é algemar, e não tem coisa mais prazerosa para mim. Nunca teve nada mais prazeroso do que algemar um vagabundo e jogar ele com todo o carinho possível no fundo da viatura. Enfrentei, muitas vezes, críticas em relação a isso. Mas o vídeo do ano passado, que foi destaque no Polícia 24 Horas, da TV Bandeirantes, foi o nosso, que alcançou quase 2 milhões de visualizações no ano passado. Né? Tem outro vídeo nosso também, do, da Rede TV, que já vai com 1 milhão e 600 mil visualizações. Isso prova que o povo de bem gosta de ver nosso trabalho. Quem estiver achando ruim, não vá para a rua aprontar. Mas o Cabamitas não é só essa questão de combate à criminalidade. Ele atua, né? Essa é a farda que ele veste, é a profissão que ele escolheu. Mas não é só essa cascadura, como ele falou aqui já no nosso programa, não. Ele também é formado em gastronomia e é sommelier, o especialista em vinhos. Sobre esse assunto, a gente vai conversar no segundo bloco. Daqui a pouquinho a gente volta com mais conversa aqui no nosso Sala Parlamentar. Já, já. Música